I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style, high heels off. Gente, tudo bom com vocês? Bom, galera, como vocês viram, né, o vídeo já começou bem soft, com eu dando uma voltinha no meu carro do incêndio, gente. Mas uma coisa que eu quero saber é se vocês já conseguiram pegar esse carro aqui. Hein, galera, vocês conseguiram ou não pegar o carro do incêndio? Porque, gente, sim, ainda tem alguns inscritos, né, com dúvida de alguns locais de doces. Por exemplo, gente, um inscrito, ele falou que não tava conseguindo achar o doce número 32, né, que eu peguei no vídeo do Insane. Por isso, né, pessoal, que eu resolvi tá mostrando aqui agora pra vocês. Então, bora lá, né, gente, lá pegar o modo Insane e pegar esse doce. Bom, gente, obviamente, né, o primeiro passo pra gente pegar o doce é pegar aqui o modo insano e também, né, agora é só pegar aqui algum carro, um veículo pra gente chegar lá no local que é um pouco longe aqui do centro. Então, vou estar usando esse carro aqui que eu tô, né, pessoal, esse carro aqui mesmo, que é o do insano, né, que obviamente se vocês não conseguiram terminar o insano, vocês não vão pegar, mas, gente, não se preocupem, tá, porque eu vou ajudar vocês. Então é claro que caso vocês ainda tenham dúvidas, né, sobre locais de doces, comenta aí que eu posso te ajudar. Então, ó pessoal, o doce que um inscrito tava querendo saber onde ficava era o 32, que fica nesse localzinho aqui, perto do lote Hidden Valley. E gente, ó, ele fica bem aqui, nesse localzinho bem escondido mesmo, ó gente, bem pertinho do Hidden Valley. Então, pra pegar ele, é só vir aqui e subir lá em cima, né, gente, desse morrinho de grama, que a gente vai conseguir pegar o doce número 32. E eu sei, gente, esses doces do Insano, eles são bem difíceis, né, e eles ficam em lugares bem específicos mesmo, gente. Sim, lugares mega específicos. Então, ó, gente, só pra vocês saberem exatamente onde tá, é só vocês virem aqui, né, bem pertinho do lote Hidden Valley, que chegou nesse ano mesmo, né, gente, e vim aqui bem nesse localzinho, gente, que o doce tá ali, né, atrás desse poste, dessa árvore aqui, tá, pessoal? Eu espero que eu tenha tirado a dúvida do inscrito e também que eu tenha tirado, né, a dúvida caso algum de vocês também não tenha achado esse doce. Mas é claro, né, gente, que esse vídeo não é pra pegar os doces de Halloween. Esse vídeo, gente, vai ser basicamente a minha primeira vez quando eu joguei Brookhaven. Isso mesmo, galera. Eu já fiz um vídeo no canal, né, que eu postei, que era basicamente, gente, quando eu não era premium, né, que eu mostrei minha rotina e o que eu fazia. E esse vídeo vai ser um pouco parecido com esse, tá, gente? Mas vai ser da minha primeira vez jogando Brookhaven. Gente, vou confessar, né, que eu era bem noob, tá, gente? Ó, já vou admitir, eu era mega noob. Então, se você quer saber, né, como que era a Nath louca jogando Brookhaven pela primeira vez, fica até o final do vídeo. E é claro, né, pessoal, não esquece de comentar aí depois como foi a sua experiência jogando Brookhaven pela primeira vez, que eu quero muito saber. Sim, gente, a minha primeira vez jogando Brookhaven foi, tipo, basicamente assim. Eu tava usando uma skin meio parecida com essa, tá, gente? Bacon Hair, meio noob assim, sabe, pessoal? E realmente, gente, ó, não me levem a mal, tá? Mas, gente, eu realmente era mega noob. Porque, né, eu realmente fiz umas loucuras na primeira vez que eu joguei, porque eu não sabia nada, gente, nadinha mesmo. Pelo que eu me lembro, né, gente, na minha época... Parece uma velha falando. Quando comecei a jogar Brookhaven, gente, era a atualização de Natal de 2020. Isso mesmo, gente. Mas assim, ó, galera. A primeira coisa que eu fiz, que eu me lembro, quando eu entrei no Brookhaven, foi vir aqui, né, no local onde a gente procura os lotes, as casas. E, gente, eu vou fazer basicamente uma coisa que eu fiz na primeira vez que eu joguei. Eu achei uma casa aleatória, né? Não essa aqui, tá, gente? Porque 2020 não tinha nem essa casa aqui ainda. Bom, galera, lembrando, tá? Eu vim aqui numa casa que tava aberta, exatamente igual essa. Não era prêmio, tá, gente? Era uma casa comum. Então, era uma casa, assim, como eu falei, né? Que não era prêmio, porque eu nem sabia, né, gente, que era prêmio.
Daí assim, eu entrei na casa, gente, de boa. Porque sabe o que que aconteceu, pessoal? O que aconteceu? Eu simplesmente, pessoal, achei que eu podia escolher qualquer casa do jogo, gente. Eu não sabia que tinha essa, sabe? De você ir lá no lote, comprar sua casa. Gente, eu não sabia disso. E eu entrei numa casa que tinha um garoto e uma garota. Eles estavam com bebês no colo. E eu cheguei que nem uma louca. Gente, porque eu achei que a casa era minha. Eu achava que era isso. Você ia lá, né, pesquisava ali no local de teleportar, né, gente? Porque eu realmente achava que era só você ir ali, né, no binóculo de teleportar, procurar uma casa e ali ver a casa e pronto, a casa é minha. Gente, eu não sabia que não era assim que funcionava. Eu basicamente achei uma casa, invadi a casa, né, sem saber que não era minha. Gente, eu achei pessoas que eram os donos que estavam na casa e eu achei que eles eram invasores. Meu Deus. Eu expulsei eles, gente. Eles foram embora ainda. Eu acho que eles nem sabiam me banir. E realmente, né, galera, foi muita sorte mesmo. Galera, peraí. A garota dona da casa. Moça, você é invasora por acaso? Você é invasora? Gente, não aceito. Essa moça aqui tá na minha casa. Ô, moça, sai daqui agora. Peraí, gente, deixa eu tirar ela aqui. Deixa eu tirar essa moça daqui agora. Ela falou o quê? Moça, que o quê? Que digo eu que você invade minha casa assim do nada. Ai, gente, pera que bugou aqui. Sai, moça. Sai daqui. Ai, gente, pera que tá bugado. Ai, pessoal, meu Deus. Tá, agora sim. Então, né, moça? Tchau. Sai da minha casa. Morri! Ela me baniu. É, gente, foi basicamente meio parecido com isso, né? Que eu tentei tirar a pessoa da casa e... Na verdade, gente, ó, foi um pouco diferente, tá? Porque na primeira vez que eu joguei de verdade, o povo saiu correndo da casa, né? O garoto e a garota, uns filhos, que eu realmente não sabia, né, que a casa era deles. E eles não baniram, gente. Sim, eles não baniram. Mas essa moça aqui, né, eu expulsei com um carrinho, meio que ela me baniu. Então tudo bem, né, gente? Mas outra coisa que eu lembro muito bem que eu fazia no começo, né, quando eu comecei a jogar, era pegar carrinhos bem básicos, gente, porque eu não era premium, né? Que é tipo esse carrinho aqui, ó, pessoal. Esse carrinho azul me dá muita nostalgia, porque eu já peguei esse carro várias vezes, tá, gente? Principalmente quando eu comecei a jogar. E outro veículo que eu também pegava muito, pessoal, é o cavalo. Gente, pera. Vamos refletir um segundinho. O cavalo é um animal ou um veículo? Gente, que loucura, hein? Será que é os dois? Será que não é nenhum? Será que o cavalo é o ET? Gente, meu Deus, né? Do nada, teorias loucas, bem nada a ver. Mas assim, gente, cavalo é veículo barra animal. Mesma coisa, tá, gente? Mas assim, ó, eu também pegava, pessoal, bastante cavalos, né? Ficava aí andando pela cidade, que nem louca. E é isso, gente. E também, outro RP muito legal que eu fazia muito, gente, quando comecei a jogar, era vir na fazenda e brincar de fazendeira, gente, com cavalo, né? Ficar de boa. Realmente, gente, muita nostalgia. Ah, galera, e lembrando também, tá, que na minha época que eu comecei a jogar, que mil anos atrás, gente, assim, o estábulo, ele era mega diferente, tá, gente? Não era assim como é hoje em dia. Era bem diferente. Mas assim, né, pessoal, realmente, ser fazendeira era um RP muito legal pra mim. Bom, galera, agora vamos partir para uma fase mega importante da minha jornada, né? No começo da minha jornada no Brookhaven, que foi quando eu aprendi que você pode comprar sua casa. Gente, sério, isso foi uma conquista pra mim, gente, porque eu não sabia. Eu juro, gente, eu simplesmente entrei numa casa, né, achando que era minha, já me senti dona, e achei que o povo que morava lá eram os invasores. Gente, meu Deus do céu, né? Mas assim, depois eu aprendi, né, que você pode pegar um lote pra ser a sua casa e comprar alguma casa que você queira. E sim, gente, eu comprava bastante no começo, né, quando comecei a jogar, a casa da árvore, gente. Que convenhamos, né, pessoal, é realmente uma casa muito linda, muito legal, né? Aí, pra quem não era premium na época, gente, porque, sério, naquela época, gente, era muita pouca opção de casa. Nossa, muita pouca. Que frase que é essa, gente? Meu Deus, né? Assim, pessoal, era, tipo, pouquíssimas opções de casa pra quem não era premium, gente. Era muito pouco mesmo. E assim, ó, pessoal, realmente, né, a casa da árvore, ela foi esquecida hoje em dia. Porque, sério, gente, se alguém usa essa casa hoje, eu não conheço. Me falem, tá, se vocês virem aí um servidor com essa casa, porque eu nunca mais achei. E sério, gente, essa casinha aqui eu comprava bastante, né, mesmo sendo básica.
talvez um pouco diferente por ser uma casa na árvore, eu gostava de comprar porque era bem bonitinha e bem legal de morar e fazer RP também, né, pessoal? Então eu ficava aqui de boa, fazendo RP tranquilo, né? Diferente hoje em dia que eu tenho canal e que eu faço loucuras que vocês pedem, né? Eu invado casas, eu viro bichinho preto, eu faço várias loucuras. E falando nisso, gente, faz um tempo, né, que eu não faço o desafio dos inscritos. Então já comenta aí, pessoal, várias sugestões e desafios pra eu estar fazendo, que o seu comentário pode aparecer num vídeo, tá, gente? E sim, galera, eu também pegava essa casinha aqui várias vezes quando comecei a jogar o Brook, pessoal, isso mesmo. Essa casinha aqui, gente, é realmente bem pequena, tá? Bem básica também, mais básica ainda do que a casa na árvore, gente. Olha só o tamanhinho dela, gente, é muito pequena mesmo. E o andar de cima é menor ainda, gente, porque a sua cabeça bate no teto de tão pequena que é a casa, gente. Mas assim, é uma casa fofinha, né, se a gente for ver. E outra coisa muito legal, gente, é que se você clicar duas vezes na janela, ela abre, gente, isso mesmo. E também, pessoal, falando nisso, tem um vídeo bem antigo do canal, né? Sim, gente, bem antigo mesmo, de 2021, quando era Halloween, né, gente? Aliás, faz 2 anos já. E assim, pessoal, todo mundo tava achando que ia ter o quê? Apocalipse zumbi. Adivinha? Teve? Não, gente, não teve, né? Era tudo enganação, a gente se iludiu, mas ok. Só que assim, galera, muita gente na época tava fazendo vídeos, né, de dicas de como sobreviver caso tivesse realmente apocalipse no Brookhaven. E sim, gente, eu fui uma dessas pessoas. E eu fiz um vídeo mostrando como abrir, né, essa janela, como também, tipo, outras dicas, né, pessoal, que no caso não serviram pra nada porque não teve apocalipse nenhum e a gente se iludiu e perdeu tempo. Gente, meu Deus, né? Que crítica foi essa? Continuando, né, gente? Naquele vídeo que eu fiz das dicas, eu mostrei a janela. E é isso, gente. Realmente, né? Pra vocês verem há quanto tempo que eu já uso essa casa aqui. Então, assim, né, pessoal? Como eu tava dizendo, essa casa é mega, mega, mega básica, gente. Olha o tamanho. Olha o tamanho desse teto, gente. A minha cabeça bate, eu não consigo nem pular direito aqui. Realmente, né? Não dá nem pra pular um pouquinho. Nem um pouquinho, gente. Mas assim, é uma casa bonitinha, né? Assim como a casa na árvore. A diferença é que a casa na árvore é maior e dá pra pular e não bater a cabeça no teto. E é isso, né, gente? Realmente é uma casinha básica, mas quem joga Brookhaven faz tempo deve conhecer. E realmente, né, gente? Essa casa aqui, ela traz muita nostalgia pra quem joga Brook há bastante tempo, né, gente? Comenta aí se essa casa te deu nostalgia. Bom, pessoal, agora estou aqui, né, de boa na minha casa, relaxando, né, fazendo RP bem tranquilo, porque era isso que eu fazia antigamente, tá, gente? Mas então, esse foi o vídeo pra vocês terem uma ideia do que a Nath louca fazia quando começou a jogar Brookhaven. Não esqueçam de comentar aí o que vocês faziam, né, no comecinho de quando vocês começaram a jogar Brookhaven, que eu quero muito saber. Também, né, deixa o like pra eu saber que vocês gostaram do vídeo, se inscrevam se forem novos, ativem o sininho. Então foi isso, tchau, gente, até o próximo vídeo!